Boa noite, pessoal. Tudo jóia? Só chamar o Glauco aqui, nós já iniciamos. Boa noite, boa noite, Boa noite, Glauco. Tudo jóia? boa noite. Tranquilo. Eu vou só ajustar aqui. Isso, vamos ajustar. Tá dando pra Boa ver aí? noite, pessoal. Boa noite, pessoal de casa. Vamos hoje para a nossa terceira live. Australian Cattle Dog. Aprenda a fazer o feijão com arroz com o seu cão para ele se tornar mais obediente. Tá? Para quem está chegando hoje aí, pessoal, assistindo pela primeira vez, me chamo Diogo Machado, sou aqui de Ponta Grossa, do Paraná, proprietário do canil Iron X-Fire. Tá? O nosso convidado aí é o empresário e excelente treinador de cães, Glauco Lima. Glauco, boa noite. Tudo jóia? Boa noite a todos. Mais uma live. A terceira de 30, né? Só isso. Você dá conta de me acompanhar em 30 lives? Mais 30 Vamos dias direto? lá. Então vamos lá. Essa live de hoje, formato de aula, a gente vai dividir em três partes. A primeira parte é o sistema de aprendizagem, a segunda é como você organizar o aprendizado e a terceira parte é como você já iniciar os treinos. Tá, vamos lá. Glauco, você falou do tema aí de fazer o arroz com feijão, né? Na questão do treinamento. O que que seria para você aí o treinamento, o arroz com feijão? O que que um cachorro ele tem que ter de base de treinamento aí, de ensinamentos básico?
Andar junto, sentar, deitar, ficar, vir quando for chamado e comando de proibição. Ei, para, e desliga o cão de um interesse maior. É um impulso quando ele vai fazer algo que você quer que ele pare e volte para você. E ir para um ponto determinado, ir para uma cama, ir para um target, isso vai ajudar muito os cães que vivem numa residência, na abertura do portão, na saída do carro e também na chegada, que o cachorro aprenda a não sair. Show. Glauco, como que você faz essa indução? Como que você faz para os cães aprenderem a isso, a essa base aí, esse básico? Então, vamos lá. Os três pilares, que seria indução, modelagem e capturação, tá? Então, eu já expliquei desde a primeira live o que, que é indução, dei uma pincelada em capturação, não entrei muito em modelagem. Eu vou iniciar pela indução. O que, que induz, né, um cachorro a sentar? Quando ele está com fome, você pega o alimento e você faz o movimento para cima, então ele vai entender que ali ele se senta. Aí você induz ele a deitar, você desce a mão, ele vai seguir a mão está fechada, você libera a mão, ele vai entender que sob essa indução, quando ele segue a mão, que está induzindo, deitou, você abre a mão, liberando o alimento. Quando você para a mão, você faz um movimento para cá, você vai criar um ponto de desequilíbrio dele, porque ele está interessado na mão que está com o alimento ou com o petisco, e aí ele vai levantar a pata. E aí você dá para ele o petisco. Se você faz esse movimento com a mão para cá, ele vai estar dando a pata direita. Seria o quê? Tudo que induz é o que você está provocando, ajudando ele a entrar no comportamento. Então, se alguém me pegar pela ponta do meu dedo e fizer uma indução de fazer um movimento para cá, eu vou levantar minha perna direita. Se alguém pegar a minha mão direita aqui no meu dedinho e fizer um movimento para cá, eu vou levantar a pata esquerda, a perna esquerda, a pata esquerda do cachorro. Então, se toda pessoa fizer uma indução de dar um pequeno movimento induzindo eu levantar a perna esquerda ou a pata esquerda, tendo uma recompensa, que seria, vou entender, eu faço esse movimento e eu ganho 10 reais. Eu faço esse movimento para cá, a pessoa faz esse movimento e ainda me dá 10 reais. E o cachorro, ele começa a entender por uma operação de suborno, né, que você está subornando o cachorro pelo interesse maior dele, que ele está com fome, você aproveita a alimentação para você estar ensinando ele através da indução. Já a capturação é quando ele sentou para você e você deu a comida para ele. É quando ele fez uma expressão de levantar a pata para você e você deu a comida para ele. É quando ele deitou para você e você deu a comida para ele. É quando ele dá um espirro e aí você dá a comida para ele e começa a entender que toda vez que ele espirrar, ele ganha aquela gratificação. Conforme essa gratificação, se você quer ensinar algo bonitinho, um truque, você consegue, pelo comportamento que você capturou ali na hora, você consegue ensinar para o cachorro. Espirra, está resfriado, ele sempre vai apresentar o comportamento do espirro. Sabe quando você tem um cachorro macho, já adulto, que tem o comportamento, após fazer as necessidades, ele raspa a pata, querendo se livrar das necessidades, ô Diogo? Sim, fazendo uma espécie de burnout. Isso, então. Se você captura aquele comportamento, o que, que você consegue ensinar quando ele começa a entender? Peraí. Quando eu faço esse comportamento de ficar batendo com as patas, eu ganho uma gratificação. Só que a gratificação, você vai fazer o quê? Vai fazer um regime de greve em tudo, de gratificar em tudo. Você só vai gratificar esse comportamento específico.
a esse comportamento específico que você gratifica, vai acontecer o quê? Ele vai marcar somente ele. Aí você faz o quê depois? Você começa, da onde você capturou o comportamento, você começa a introduzir um tapete. E aí você começa a fazer o cachorro raspar as patas daquele tapete. E aí você dá a gratificação. E isso vai criando uma combinação com o comando que você vai pedir. E aí você pede um comando futuramente para ele, limpar os pés antes de entrar dentro de casa, ele vai fazer o quê? Ele vai raspar as patas como se fosse limpando os pés. Então, quando você fala em capturação, você cria, né, esse olhar clínico de você pegar aquele comportamento e desenvolver algo maior que vai criar essa comunicação entre você e seu cão. Já a modelagem, o que, que a gente faz com a modelagem? É, a gente usa fragmentos. Então, você induz o cão ou você captura o comportamento e você vai adicionando mais informação e você vai melhorando. Exemplo, se o cachorro ele senta, você pede para ele sentar lento. Quando você for iniciar o treinamento, tudo bem, ele pode sentar lento. Mas se você quer que ele faça esse movimento mais rápido, você pode aplicar a técnica da modelagem ou shape, como algumas pessoas falam, para você fazer ele sentar mais rápido. Você pode aumentar essa velocidade. E na modelagem você consegue brincar com a perfeição que o cachorro pode chegar. Então, esses três pontos é onde você dá início a uma comunicação do seu feijão com arroz. Entendi. Pessoal de casa, entenderam essa primeira parte da explicação do Glauco? Se alguém tiver alguma pergunta aí, pode fazer aí pela tela aí mesmo, que eu vou repassar aqui para ele, certo? É, antes de nós irmos para a próxima pergunta, Glauco, gostaria de agradecer hoje o pessoal aí novo que está entrando hoje na nossa live. Tá? Hoje começou o ano letivo, então bastante alunos aí de agrárias. Obrigado pela audiência aí na live. Quem perdeu as duas, nós estamos na terceira live com o Glauco. Quem perdeu as duas primeiras está salvo no Instagram do Canil Iron X Fire e futuramente vai para o canal do Glauco no Instagram, tá? Quem não segue lá, acompanha lá. No YouTube. Isso, desculpa aí, pessoal. No YouTube, tá? Glauco Lima, treinador. Pessoal, lá tem vários vídeos de como iniciar os cães, todos os treinamentos, truquezinhos, até trabalho de segurança que o Glauco faz ali. Vai entrar. Então, tem todo de fácil aprendizado. Só corrigindo, o Diogo, esse canal, ele está um mês e 10 dias. Né? Então, como eu tenho muito material, eu foquei mais um trabalho lúdico, pensando em crianças a aprender a criar truque, fazer entretenimento. Então, jogar futebol, jogar vôlei, ter essa interação. Então, eu comecei a subir imagens minhas de programa de televisão. Tinha umas 200 imagens, então eu selecionei as que estão dando para... São imagens antigas, de 20 anos atrás, 22 anos atrás. Estou pegando as melhores imagens, dando uma enxugada para conseguir subir lá no canal. Então, acredito que já tem já 50 ou 60 vídeos de programa de TV. Vai entrar imagens trabalhando com primatas, com chimpanzé, tem imagens também com gato. Eu preciso ver se eu consigo achar treinamento de porco, treinamento de gato tem, né? Eu acho que 2 ou 3 programas que eu fiz com os gatos treinados, eram 14 gatos. Então aí tem lá o curso de fotografia, uma parte do curso de fotografia com o Leonel Falcon, tem uma outra parte de um curso com parafina, e também com skin, né, que é o cachorro do Augusto, que também é um head healer, que a gente está ensinando todo passo a passo
como ensinar um cachorro surfar. E agora vai subir 140 aulas, todo passo a passo de guarda e proteção patrimonial, residencial, familiar. Aí depois vai entrar treinamento de filhote, vai entrar collab com médicos veterinários. Então a gente vai começar a subir bastante coisa. Vai entrar hoje, eu também passei uma pessoa do time subir 17 ou 18 aulas numa pista de skate, todo passo a passo, como você faz o cachorro aprender a dropar, andar de skate. Então, assim, tem muita coisa interessante que eu vou estar subindo, mas o foco inicial mesmo foi as crianças. Tive dois feedbacks já. Um de uma mãe de uma criança, falou que a criança todo dia está assistindo as aulas de truque, e outra foi de uma professora que mandou uma mensagem, falou que passou o canal para os alunos dela da escola, e está achando muito interessante esse lado lúdico de ter um cachorro fazendo comportamento humano, e as crianças estão adorando. Então é isso. Show, Glau. O mais interessante, pessoal, o mais interessante é que todo esse trabalho que o Glauco citou, que ele falou aí, que subiu esses vídeos, que é de fácil aprendizado, o mais interessante, pessoal, que tudo isso é gratuito. Você não paga nada. É somente seguir o canal no YouTube, vai estar lá os vídeos, segue lá. Todos gratuitos. Esse é o mais interessante. E é informação de primeira, pessoal. Técnicas fáceis de aprendizado. Certo? Vamos lá, Glauco, para a próxima pergunta? O outro ponto que eu quero deixar aqui aberto... Fique à vontade, Glauco. O outro ponto que eu quero deixar aqui aberto é que eu vou fazer uma abertura. Você cria um canal no Telegram, tá? Ou no próprio YouTube. Então, todos os proprietários de Red Healer que estão acompanhando a live, os 40 iniciais vão compartilhar o que eles estão começando a desenvolver com seu filhote ou com seu cão adolescente ou seu cão adulto, para dar base, pode compartilhar nesse grupo. E aí eu peço para o William dar uma olhada e ele começar a corrigir a postura para melhorar a conduta desses 40 participantes. Então aí você faz um grupo que tenha 40 participantes e aí o William vai fazer a mentoria de como a pessoa fazer esse feijão com arroz e aprender a fazer muito bem feito. Show! Olha aí, pessoal, oportunidade única, né? Para quem não segue ainda, sigam lá o Glauco, Glauco Lima Treinador, isso no Instagram, pessoal, porque ele tem um trabalho também de divulgação da Australian Cattle Dog dele, da Guria, que é uma Red Healer. Lá no YouTube também tem vídeos dela. É impressionante, pessoal. Ela simplesmente faz tudo, tudo. Desde os truquezinhos mais básicos até o trabalho de guarda, tudo que vocês imaginarem, essa cadela Australian Cattle Dog Red Healer, chamada Guria, faz. Então, vamos lá para a próxima pergunta aí. Isso aí. Glauco, dentro desse início que você deu de explicação aí da indução, da modelagem, da capturação, quais os tipos de aprendizagem? Quais são esses tipos de aprendizagem que você usa? Então, aí tem aprendizagem por tentativa e erro. O que é aprendizagem por tentativa e erro? Aquela que a lei do efeito aconteceu do nada e você reforçou, que é aplicado na capturação. Tá? Outro exemplo, a aprendizagem por fixação. A aprendizagem por fixação em print ou estampagem, o que seria isso? Quando o bebê nasce, né? E aí cria vínculo. Então você coloca dentro de uma concepção, uma ideia, você está ali com um bezerrinho. O bezerrinho nasceu. Se você, com o tempo, se você desliga a mãe e só você trata dele, o que vai acontecer? Ele vai criar fixação, ele vai criar estampagem, ele vai criar vínculo em você.
criando estampagem, criando um vínculo em você, o que acontece? Ele vai começar a sempre ter você como referência. Isso acontece também, não sei se vocês já procuraram já na internet, aprendizagem por fixação, tem uma imagem de um senhor, né, que isso foi estudado cientificamente, né, que ele sai andando e um monte de marrequinho atrás. Por quê? Porque nasceu marrequinho, ele cuidava e criava desse, e cuidava desse marrequinho. Aí nasceu outro marrequinho, ele cuidava e ficava ali tratando esse marrequinho. E aí os marrequinhos pegou vínculo com ele. Então, ele sai andando e o marrequinho sai atrás. Tem um treinador espanhol chamado Sancierre. Ele faz um trabalho com cavalos, apresentação. Depois vocês podem procurar na internet. Ele aplica aprendizagem por fixação. Então, ele faz o quê? Ele tem lá 8 cavalos já treinados. E aí nasceu lá um potrinho. Aí nasceu um potrinho. Aí ele faz o quê? Ele já cria já vínculo com esse potrinho, vai criando, vai tratando, que a referência maior é ele, não é a mãe do potrinho. Aí vai acontecer o quê? Quando esse potrinho ele vai crescendo, ele vai fazendo todo esse manejo, né, de criar pontos no aprendizado desse potrinho, aí ele faz o quê? Ele vai lá e coloca no grupo todo dos 8. E aí quando você vê ele correndo, né, fazendo toda aquela performance, você vê todo aquele vínculo que os cavalos têm, é porque ele aplicou com certeza, dando ali, né, leitinho, tratando, dando alimentação, ele aplicou a aprendizagem por fixação. Alguma dúvida sobre isso? Por mim, tranquilo. Pessoal de casa, tudo ok? Por enquanto, alguma dúvida? Pessoal, se tiverem alguma pergunta, alguma dúvida, pergunta aqui que eu repasso para o Glauco aqui. Pessoal, dá um ok aí se tá tudo certo, se todo mundo entendeu, para nós darmos sequência para o Glauco seguir na explicação dele. Eu vou dar um outro exemplo. O outro exemplo é se vocês procurar eu acho que vocês encontram até no YouTube, um urubu que ele saltava de paraglider, né, com seu dono, e aí tem todo o storytelling explicando como o proprietário desse urubu encontrou ele. Então, estava lá no ninho, encontrou o urubuzinho, e aí o urubuzinho começou a ser cuidado por esse rapaz. E aí esse rapaz, ele já salta já de paraglider, né? E aí o que aconteceu? Aí ele começou, por ter esse vínculo com o urubu, né, o urubu com ele, né, começou a saltar e os dois fazem o quê? Fazem voos juntos. Depois pesquisando no YouTube, aquilo é aprendizagem por estampagem, fixação ou imprint. Alguma dúvida sobre isso? Tudo ok, pessoal? Podemos dar sequência? Alguma dúvida? Alguma pergunta? Fiquem à vontade. Pessoal de casa aí, fique à vontade para fazer perguntas. Eu sei que o Glauco é fera aí na explicação. Vai passo a passo, de fácil aprendizado, né, entendimento. Mas se ficar alguma dúvida aí, pessoal, vamos perguntar, tá? Não vamos ficar com dúvidas aí. E o próximo, ele é parecido, né, com aprendizagem por discernimento ou insight, eles são muito parecidos. Que é o quê? Qual o significado disso? Uma ideia. Qual que é a ideia do discernimento ou do insight, do aprendizado, né? É desafios. Então, quando você tem um cachorro que você está ali cuidando dele, ali numa ninhada, você começa a criar desafios. E esses desafios você começa a entender e analisar quais são os comportamentos que esse filhote começa a oferecer, né? Então, ele começa, se você deixa, exemplo, ele um cercado, que esse cercado, cercadinho, né? Ele tá frontal, como você tá frontal para mim, e você chega para agradar ele. Então, o que todo filhote vai fazer? Vai ficar ali ansioso, vai querer interagir com você aqui. E vai ficar ali em cima. Aquele filhote que
Então, esse cercado, ele está frontal, mas na ponta, nas duas pontas, do lado esquerdo e do lado direito, está aberto, ok? Então, esse filhote, ele vai fazer o quê? Ele vai pensar na hora. Deixa eu correr ali pelo lado, aí ele corre pelo lado e consegue fazer o quê? Sair e vir para fora do que estava bloqueando ele. E isso é o quê? É uma ideia, né? Teve um insight para fazer isso. O exemplo, quando você fecha a porta da sua casa e ele vai lá com o focinho e começa a tocar, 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 e a porta fechada é um desafio. E aí faz o quê? Ele vai lá e consegue uma maneira de sair e abrir a porta. A aprendizagem, por discernimento ou insight. Um outro comportamento que seria, exemplo, se eu coloco um desafio, tá? Para o cachorro ter que subir uma escadinha, um filhotinho, tem vários degrauzinhos, subir uma escadinha, e aí ali eu deixo um potinho de alimentação. Então, o que que vai acontecer? Até eu postei esse vídeo, um vídeo desse, essa semana, mostrando vários filhotes, tudo interagindo, e aí colocaram no chão, interagiram no chão e colocaram assim pequenos obstáculos. E tinha uma mesa com um potinho de alimentação. E aí teve um filhotinho que pensou primeiro. Ele foi lá, subiu, conseguiu fazer o caminho e foi lá e começou a comer. Aí todos ficaram aqui pulando, pulando, pulando para querer pegar ali, mas não conseguia. Aí teve um outro filhote que viu que o outro conseguiu. Aí fez o quê? Fez um comportamento por imitação. Com isso, sendo repetido pelos outros filhotes, todos estão tendo comportamento de aprendizagem por imitação. Só que o que teve a primeira iniciativa de subir foi a aprendizagem por insight ou por discernimento. Então, o discernimento é quando você cria desafios, tá? Quando você cria um filhotinho, quando você cuida dele, quando você aguarda o futuro proprietário, o tutor chegar para levar para sua família, qual que é o grande tiro no pé? Que esse filhote, ele vai sair do canil, né, do criador, e não vai mais ter desafios, porque esses desafios, eles são adormecidos. Por isso que é importante essa live que você está tendo, esse collab comigo, de estar fazendo, é mostrando que esse é o padrão do futuro. O criador que acompanhar essa ideia, que ele cria lá os filhotinhos, ele já faz trabalhos com aromaterapia, com fisioterápicos, entendeu? Fazendo trabalho com cheiros, difusores ligados, com a mãe tendo sensações aromáticas boas, né, para controlar seus neurotransmissores. Os filhotes vão tendo já aproximação de brinquedos com mastigação prolongada, desidratados, né, na fase que ele pode ter esse contato. Eles já vão tendo contato com brinquedo cognitivo, eles já vão tendo contato com brinquedinhos de se entreter, eles vão trabalhando com dispenser de comida. E aí já tem já todos esses brinquedos, todos esses aparatos que quando o futuro proprietário for buscar ele, ele já vai pegar tudo aquilo, todas essas informações que você já preparou e vai dar continuidade. Continuidade no quê? Ele vai estar dando os desafios, ele vai aprender a estimular, ele vai capacitar, né, a educação desse filhote dentro de casa e também socialmente. Então, esse é o formato que é muito utilizado nos Estados Unidos pela AKC. Esse formato de criar cachorro, ficar querendo fazer post, mostrar cachorro bonitinho, escovando o cachorro, sem gerar informação, isso vai acabar. Por quê? Porque as pessoas querem ter atenção. As pessoas não querem adquirir um filhote para simplesmente ser um filhote que vai lá, paga um valor alto de 4 mil, 6 mil, 8 mil reais e não ter um trabalho desenvolvido lá atrás pelo criador. E aí a pessoa compra um cachorro desse, de uma pessoa só cria comercialmente, vai acontecer o quê? Vai ter vários gaps, vai começar a apresentar comportamento de
reatividade, se é aversivo a barulho, se é aversivo a toque. E aí, o que acontece? Qual referência que essa família vai ter do criador, né? Então, já tem que começar já a ensinar o que é, para o futuro proprietário, uma aprendizagem de discernimento e também de site. Olha, existe algum tipo de aprendizagem. Eu vou montar aqui uma apostila, vou mandar para você, tá? Só para você aprender a entender. É criar um tutorial lá no site ou criar um canal no YouTube que consiga fomentar todo esse passo a passo para o dono, que tem ali com o filhotinho, saber como conduzir o filhote da raça Australian Cat Dog que vai morar no apartamento, como fazer suas necessidades no tapetinho higiênico. Qual o melhor tapete? Por que esse tapete é bom? Por que aquele tapete é ruim? Por que esse petisco é bom? Por que esse petisco é ruim? Por que essa ração é boa? Por que essa ração é ruim? Por que a comida é natural? Então as pessoas querem entender o porquê. O que é, como é e para que serve. As pessoas não querem mais ter um filhote só por ter. As pessoas querem ter um filhote para elas mesmas ensinar. Só que para elas mesmas ensinar, elas precisam aprender como funciona isso, quais as ferramentas para estar estimulando isso. E aí a gente vem explicando sobre a aprendizagem. Da mesma forma que tem aprendizagem por latente. O que é aprendizagem por latente? É o que fica gravado no subconsciente. Quem já escutou, já ouviu falar de mensagens subliminares? Nós, humanos, que somos mamíferos, os cães somos mamíferos também. Então, se os cães são os mamíferos, eles conseguem também, quando estão dormindo, estar aprendendo. Então, nós estamos aprendendo o tempo todo, Diogo. Os cães estão aprendendo o tempo todo. É que as pessoas, elas não sabem enxergar isso, não entendem isso e não sabem ter ferramentas para estimular. Então, a aprendizagem por latente, e é o que eu vou explicar agora, como funciona isso? É quando você está. Imagina só que você está dirigindo um carro e eu estou com você aqui do meu lado, Diogo, conversando com você e batendo um papo sobre cachorro. Só que aí o que acontece? Eu estou aqui com você conversando e do meu lado esquerdo aqui tem um posto Ipiranga, posto de gasolina. E aí eu estou continuando, estou andando e estou aqui conversando com você. Beleza? Beleza. Aí outro dia eu estou fazendo o mesmo caminho e o que acontece? Eu olho lá no ponteiro, tá acabando a gasolina. Aí eu penso, eu vou parar naquele posto de gasolina e quando eu passei com o Diogo, tem um posto Ipiranga ali. Aí o que acontece? Se o Diogo estiver novamente andando comigo, conversando, eu vou falar para ele, eu vou parar num posto de gasolina que tem ali do lado esquerdo. Aí o jogo pode falar, mas Glauco, você já conhecia esse caminho antes? Aí eu falo para ele, não, eu não conhecia, mas tem um posto ali. Por quê? Porque eu estou o tempo todo ligado aprendendo, né? Isso é aprendizagem por latente. É quando você consegue ter uma programação sendo feita para o seu subconsciente, só que você não está no consciente tão ligado, mas você está aprendendo. Da mesma forma, os filhotes, você consegue usar música para eles dormirem, para eles acalmar, você consegue estar criando situações através de cheiro associado. Isso é uma outra técnica, tá? E você está utilizando o cheiro associado a sons para ele começar a linkar que aquele cheiro que dá o bem-estar para ele, através de um difusor, vai estar linkando aquele barulho. Está sendo estimulado a aprendizagem por latente. É aprender dormindo. Alguma pergunta, Diogo? Show, Glauco. Excelente explicação. Pessoal de casa, alguma dúvida até o momento? Façam suas perguntas, podem perguntar aqui. Eu vou estar repassando para o Glauco e vamos tirar as dúvidas aí, pessoal. Fiquem à vontade. Só dando uma para o Glauco descansar um pouco aí a garganta. Na verdade, a iniciativa de fazer essas lives aí junto com o Glauco partiu de ensinar aos tutores, aos proprietários de canis, quem tem cães, a fazerem o aprendizado do cão, tá? O próprio tutor adestrar o seu cão de uma forma fácil,
prática e rápido. E nada melhor e ninguém melhor do que o Glauco aí para passar esse conhecimento para nós aí de forma gratuita. Como eu falei, nós estamos aqui nas lives aqui passando esse conhecimento, certo? Pessoal, a partir de hoje, nós estávamos com as lives aí marcadas para toda terça-feira, às 8 horas da noite, tá? Então, hoje temos novidade, mas para o final da live eu vou passar para vocês como que vai ficar esses horários e dias de live, tá? Nós vamos ter uma mudança aí. O Glauco, ele está com a agenda dele lotada, então eu também tenho meus afazeres aí e vai ter algumas mudanças nesses dias e horários. Horário, na verdade, não, mas dias da live, sim, tá? Então, eu quero agradecer o pessoal de casa aí pela audiência. Qualquer dúvida, pessoal, qualquer pergunta, fiquem à vontade aí para tirarem suas dúvidas. E não esqueçam, pessoal, Glauco Lima Treinador no YouTube, certo? Sigam lá. Vários vídeos. Essa semana o Glauco subiu muitos vídeos para lá de aprendizado fácil com os cães, prático, fácil, rápido. E o mais importante, pessoal, tudo isso que o Glauco está fazendo aí, ó, é de forma gratuita, não tem custo. É apenas seguir lá no YouTube, segue Glauco Lima Treinador. Vocês mesmo vão conseguir adestrar esse cão de casa, deixar ele com um comportamento melhor, evitando aí um mau comportamento dos seus cães, certo? É isso aí. Agora, eu vou pedir para você abrir para uma pessoa para ter uma dinâmica. 5 minutos, sessão, tirar dúvida do que eu expliquei. Para alguém que está assistindo, para a pessoa entrar. Pessoal de casa, preciso de um voluntário, tá? Preciso de um voluntário, pede para entrar na live que eu vou aceitar, para tirar as dúvidas aí com o Glauco. Pessoal, qualquer um, tutor, quem tem cães, ou proprietários de canis, principalmente, qualquer pessoa, nós vamos dar 5 minutos aí para tirar suas dúvidas até o momento, tá? Pode para entrar aqui na live, eu vou abrir para a pessoa entrar, tem 5 minutos para tirar a dúvida. Boa. Vamos lá, pessoal. Preciso de um voluntário. Alguém? A pergunta é sobre o que a gente está explicando, tá? Tá. Pessoal, alguma dúvida aí? Fiquem à vontade. Pessoal, tá meio tímido ainda aí, Glauco. Então vamos lá, vamos dar sequência. Então, vamos lá, isso aqui. Ó, isso aí. Vamos lá. Então, eu expliquei sobre, na aula passada, sobre o manejo do criador, sobre associação certa e associação errada, dessensibilização, e também fazendo essa dessensibilização com a associação certa acontecer com a apresentação de guia, com o alimento na hora de ensinar o filhote, né? Tudo isso eu expliquei. Correto, Diogo? Sim, positivo. Então vamos lá. Após isso, o que, que eu vou ter que fazer? Eu tenho os dias da semana. Então são 5 dias da semana, final de semana são 2. 7 dias, correto? Então, o que, que eu vou começar a fazer? Vou começar a criar um padrão. Padrão. Todo dia, o meu filhote, ele vai comer aprendendo.
Então, eu vou começar a ensinar o que para ele. Primeiro comportamento que eu vou ensinar para ele é o senta. E aí, o que eu vou fazer com esse senta? Eu vou com a ração aparecer para ele e vou estar induzindo, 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 ou eu vou estar fazendo o filhote aprender a capturação, ou eu vou estar fazendo o filhote aprender, né, na modelagem. Só que o meio mais rápido dele aprender a sentar é na indução, é pegando a ração e induzindo, correto? E aí eu vou fazer o quê? Eu vou ensinar o senta para ele fazendo um trabalho dentro do ambiente controlado. O que é ambiente controlado? Dentro de casa ou no quintal, tá? Ou dentro do apartamento, tá? Sempre no ambiente controlado. Aí eu vou pegar ele a primeira sessão e vou fazer várias vezes com ele. Só senta. Então imagina só que todo esse senta aqui levou algo de 7 a 10 dias. De 7 a 10 dias. Para criar uma codificação na cabecinha dele no ambiente controlado. De 7 a 10 dias. Beleza? E aí, o que que vai acontecer? Então, nesses 7 para 10 dias, aqui estava segunda, terça, até domingo estava aqui. Certo? E aí, se eu passar para 10 dias, não vai ser 7, né? Vai ser. Se eu passar para. Desculpa, se eu passar para 10 dias, então vai terminar aí na quarta-feira. Correto? E aí vai acontecer o quê? Aí, esse trabalho que eu comecei a mostrar para ele, colocando a guia nele, mexendo ali com ele, fazendo senta, eu posso começar a criar mais um outro comando. Porque muitas vezes esse filhote ele não foi liberado pelo veterinário para sair para a rua. Aí eu faço o quê? Eu começo primeiro pelo senta. Por que pelo senta? Porque esse senta eu posso utilizar no quê, jogo? Para ele não fazer o quê? Eu posso usar o senta. Responde para mim. Para algum comportamento indesejável dele, por exemplo, pular, fazer uma Olá. recepção. Pular, pular, pular um, qual que é o outro? É, tirar aquela ansiedade dele, quando, principalmente quando nós chegamos em casa, né? Esse é um. Eu quero que você fale uma dor. A dor é o que que incomoda, o que que eu consigo utilizar o senta que evita algo que seja muito incômodo. Então, pular é um, qual é o segundo? Desculpa, Glauco, eu não entendi tua pergunta. Eu vou responder. Então, pular, o centro eu vou usar no pular. Eu vou usar, não vou roubar comida em cima da mesa. Não roubar alimento na mesa. Não pular na porta de vidro. Porta de vidro. Tem algumas portas que têm aqueles vidros quadradinhos. Aí o cachorro pode pular ali, cortar, né, os tendões e aí. Não pular no carro. Certo? Então a gente tem aqui os. Senta vai nos ajudar nisso daqui, correto? E também vai começar a nos ajudar o quê? Aí ele já começa a entender que tem um comando de espera, porque o senta, ele está linkado com o comando fica que ele vai aprender futuramente. Você concorda, Diogo? Sim, Então, dá beleza. para usar o comando para ele ir aprendendo fica já. Isso. Então, beleza. Então, aqui. Eu comecei já dentro do ambiente controlado, ensinar o filhote a sentar através desses dias aqui, ó. Então, se você alimenta
alimenta ele duas vezes por dia, você vai treinar ele duas vezes por dia. Se você alimenta ele três vezes por dia, você vai treinar ele três vezes por dia. Aí, qual que é o outro comando que eu vou ensinar? Junto, andar do lado, né? E aí eu faço o quê? A mesma regra. Eu vou fazer a mesma regra de 7 a 10 dias, correto? Mesmo formato, utilizando a alimentação, e aí eu vou estar marcando o comportamento. Então, no que eu vou estar utilizando o comando junto no cão? Então, esse cachorro, ele não vai me puxar na rua futuramente, quando eu for fazer a modelagem no novo cenário, né? Ele não vai puxar na rua, ele não vai desenvolver ansiedade, ele não vai andar torto, né? Ele não vai ser um cachorro descontrolado, ele não vai ficar avançando em cachorro, porque se ele anda junto comigo é um sinal que ele já desde filhote aprendeu a ser conectado. Correto? Então, é nesse formato que você começa a fazer o cachorro entender que ele ser conectado, de andar do seu lado, você consegue ter uma relação que evite dele ter esse descontrole todo. E aí, esse andar junto, você futuramente, na rua, com muito treino, muita repetição, criando um padrão, você pode ensinar o cachorro a correr com você, na corrida mesmo, correr com você do lado na bike, ou você em cima de um cavalo, ele aprender a andar do seu lado no cavalo, quando você autorizar, ele pode sair correndo na frente. Então, o junto, você consegue também já ir aplicando no filhote, no ambiente controlado. Alguma pergunta sobre isso? Pessoal de casa, alguma dúvida até o momento aí? Pessoal, fiquem à vontade para fazer perguntas aqui para o Glauco, né, sobre o tema aí que ele está abordando. Então, fiquem à vontade. Todas as perguntas aqui serão respondidas aqui, certo? Pessoal, alguma dúvida aí até o momento? Dá um joinha aí, manda um coraçãozinho, um ok aí, para nós darmos continuidade aqui, tá? O comando fica a mesma coisa, de 7 a 10 dias, usando a ração, as repetições. Ó, as repetições é você colocar a mão na massa, você como dono. Se você não consegue ter um cachorro que tem uma comunicação, que tem um entendimento, se você não gerar a repetição de prática. Então, você não consegue mandar o seu filho para uma escola de inglês, para ele aprender inglês, se ele não pratica depois no ambiente que ele vive, que é o ambiente controlado, o inglês também. Então, por isso que muitas escolas hoje, elas fazem a instalação na criança e aí na casa elas começam a etiquetar. Geladeira, deixa em inglês. Armário, deixa uma etiqueta em inglês. Faz o ambiente que essa criança vive se tornar inglês, tá? Então, é a mesma coisa. Tem que ser gerado repetição para conseguir chegar ao resultado. O Tá. comando fica. Só um pouquinho, Glauco. Apareceu uma pergunta aqui do Paulo Ricardo, certo? O Paulo Ricardo, ele está perguntando aqui. Quando o animal ele tem um objeto já, então ele está ensinando lá com o objeto. Ah, um ursinho, ele pegou um ursinho lá e está trabalhando com o objeto. Ele quer uma dica, como que ele faz para o animal largar esse objeto? Deixa isso anotado só para a gente dar continuidade no contexto aqui, aí no final eu respondo isso, porque aí senão quebra a minha explicação que está sendo linear. Pode ser? Deixa anotado no seu papel aí, eu respondo para ele no final. No final. Pode ser. Então, Paulo, fique aí na audiência aí. No final ali, logo após, nós já vamos responder a tua pergunta, tua dúvida aí. Obrigado, Paulo. Então, aqui, o comando fica
o que, que eu faço com o cachorro, o mesmo processo. E o que, que eu vou estar utilizando como comando fica? O quanto ele é importante para mim? Pergunto para você, Diogo. Evita o quê? O comando fica. O comando fica, ele, principalmente, ele me ajuda em muitas situações. Quais? É, eu Oi? Quais? Por exemplo, eu quero sair com o meu carro da garagem, alguma coisa, eu Saída, peço o comando. de casa. De casa. Perfeito. Qual outra? É, ou eu tô na fazenda e eu não quero que ele vá naquele momento nos animais que estão no piquete, nos animais que estão na volta, eu peço o comando deita e fica. É, que eu já uso, na verdade, aqui, Glauco, eu já uso o comando deita como fica já, para dar uma resumida aí no, nos, nos Controle comandos. de impulso com animais. Que mais? Uma situação, quando chega alguma visita Perfeito. na casa. Muito bom, jogo. Qual outro mais? É, você sente que o ambiente, por exemplo, tem outros cães, e aí você quer manter o controle do teu cão ali, do teu cachorro, e não quer que ele vá pular Não em outras foi aqui. pessoas, ou que vá em outros cães. Aqui, ó. Vou dar aqui, ó. Trabalho de proteção. Trabalho de guarda proteção. Tá? Então, como fica? Super importante. Então, você começa a ensinar o cachorro ficar muito bem, primeiro no ambiente controlado. Você vai criar todo o protocolo de codificação para ele entender. Aí o que vai acontecer? Comando deita. Mesmo esquema. Aplica o mesmo sistema no ambiente controlado. Comando deita se utiliza para quê? Mesmo formato. É, se tem uma mulher grávida, né, na casa, você pode estimular através da repetição. Toda vez que for se aproximar para fazer carinho, ele vai entender que existe uma ação. Consequência. Os cães funcionam assim, tá, pessoal? E reforço. Reforço. Então, a ação é: chegou a visita para fazer carinho. Ele deita, ele é gratificado pela própria visita, dando comidinha. É, você está almoçando, você chama ele se aproximou da mesa, ele deita, você dá um petisco para ele. Um petisco de cachorro, tá? É, não dá compartilhar nunca da sua comida que você está comendo na mesa para ele. Então, ele vai sempre entender isso aqui, ó. Ação, consequência, o que reforça. Então, a mulher está gestante, está grávida, ela se aproximou dele para fazer carinho, ele já deita. É, a criança apareceu no ambiente, você pode condicionar o cachorro, toda vez que a criança está no ambiente, a criança se aproximou, ele deita. O comando deita, ele combina também com fica. Nós que treinamos cães, existe uma palavra chamada distração. O que é distração? É deixar o cachorro no comando deita a um tempo de 30 minutos, 40 minutos, uma hora, né? Então, através do comando deita, você ensina também o filhote a aprender através de um target, que seria um EVA, uma cama, uma caminha mais elevada, ou um palito de madeira. Você colocando dentro de casa, você pode condicionar ele que toda vez que ele entra dentro da casa, ele vai para a posição do deita, fica. Ah, mas é filhote. Você pode colocar ele no deita, fica, dentro de casa. Só quando você for fazer o fica aqui dentro de casa com o filhote, você começa a criar um tempo
bem fracionando, bem aos poucos. Um tempo de 10 minutos iniciais, deixando o Denta Fica e deixa um enriquecimento ambiental, um Kong recheado, um graveto, uma traqueia, algo que ele fique esses 10 minutos associado ao target. Aí você pode ir aumentando para 20 minutos, 30 minutos, 40 minutos, uma hora e aí vai. Porque o que reforça é a posição onde ele está, é a zona de recompensa. Então o target associado ao deita e ao fica se torna zona de recompensa, tá? Os cães, eles são muito interesseiros, eles são subornados o tempo todo, só tá estimulando esse cognitivo deles, porque eles vão, são muito fáceis de você mexer, de você treinar, tá? Alguma pergunta aqui, ô Diogo, sobre o comando fica e o comando deita? É, na verdade, eu só vou fazer uma observação. Isso é minha mesmo. É, que tem um pessoal também que está iniciando no pastoreio, que está assistindo e também está conosco na live. É, nós abreviamos todos essas informações aí, mas o Glauco, ele demonstrou aí com o Australian Cattle Dog dele que o cão, ele tem a capacidade de absorver muito conhecimento. É impressionante. O que a guria faz com muitos comandos e sabe definir quais são e a hora de usar cada um. É, essa é uma observação que eu quero fazer desse método aí que o Glauco está passando para nós. Hein? Pessoal de casa, alguma dúvida até o momento aí? Você quer responder já aquela pergunta do Paulo No ou final. quer deixar para depois? Não, no final. Tem uma Final? organização aqui. Tá. Então tá bem. Tá? Pessoal de casa, tranquilo, Glauco. Vamos lá. Então, comando aqui. O que você faz? Você estimula o cachorro, você faz instalação de 7 a 10 dias. Tá? E essa informação, você vai fazer o quê? A repetição. Correto? E aí, essa repetição que você vai estar fazendo, você vai estar fazendo ele entender o quê? Que ele come sempre vindo para você. Então, você pode trabalhar de várias formas isso. Você pode pegar um grão de ração, jogar lá, e aí você chama ele, comeu o grão que está lá, e você chama ele para vir até você e você dá. Você chama, já vai instalando o nome dele. Então, esse é um dos meios de você estar fazendo um ping-pong. Você joga lá, chamou ele, ele veio para você, você dá. Você joga lá, chamou ele para você, você dá. Você joga lá, chamou ele para você, você dá. Esse é o efeito ping-pong, tá? E aí, como você pode estar fazendo isso também? Você pode estar fazendo isso trabalhando com uma pessoa aqui, segurando ele, e uma outra pessoa aqui, com duas pessoas. Então, aí você faz o quê? Você faz, essa pessoa está com ração e essa pessoa está com ração. Ele está com a coleirinha de filhote, e aí a pessoa segura, aí chama, se o seu nome for Max, aí chama ele, Max, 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 Max. Aí o Max sai correndo, vem para cá e recebe a comida. Aí, essa pessoa segura o Max, e essa que estava segurando vai chamar. Aí chama Max, Max, Max. E aí ele vem correndo para cá e recebe a comidinha. Ou você pode treinar o filhote a aprender a fazer o quê? Ele pode aprender a girar pelo um cone. Você faz ainda para fazer ele entender que ele gira pelo cone, e aí você com o cone você não precisa ter a segunda pessoa. Então você tem aqui o cone e aí você está aqui. E aí você pede para o cachorro ir, ele dá a volta pelo cone. Quando ele dá a volta pelo cone, que é o objetivo que você já marcou que ele tem que dar a volta, aí você fala o nome, ele vem e come na sua mão.
Aí você manda novamente ele fazer o avante, ele dá a volta pelo cone, vem, come na sua mão. Aí você dá o comando, aí toda a alimentação você consegue fazer ele comer fazendo esse movimento, sempre se movimentando, associando o nome, vem para você, você faz uma colchinha na mão, e ele vai comendo na sua mão, que aí você sobe um pouquinho a mão, ele vai fazendo sempre e vai gravando isso, tá? É um formato que você consegue trabalhar o aqui de 7 a 10 dias com ele, fazendo dessa forma a pessoa segurando, ou você ensina ele a dar a volta pelo um garrafão de água. Você pode pegar um garrafão de água, se você não tem um cone, você pode pegar um garrafão de água, você pode pegar uma garrafa de 2 litros, uma garrafa PET, coloca água lá, ou pedrinha, ou areia, só para dar uma base, você cria esse objetivo para o filhote estar fazendo, se trabalhar o aqui. E aí eu pergunto para você, qual a importância desse comando aqui, Diogo? Pergunto para você. Esse comando é muito importante. Por exemplo, você vai ter que dar uma recreação, deixar um pouco um lugar que teu cachorro consiga passear um pouquinho mais longe de você, mas você tem que ter a precisão de quando chamar ele vir para perto de você para evitar. Às vezes existem pessoas que são traumatizadas com cães, não têm um contato com o cachorro. E aí, quando você percebe uma situação, você tem que tirar o cachorro mais rápido de perto dessa pessoa. Então, esse, no meu ponto de vista, seria um comando muito importante. Esse comando aqui é um comando que é o mais importante de todos. É onde você assume que você tem total controle e conexão com o cachorro. Esse comando aqui é o que também, além de você ter essa liberdade, que você controla ela, é o comando que salva a vida. Por que salva a vida? É o comando que evita atropelamento, evita do cachorro, por acaso, escapar da guia. Se o cachorro não tem esse comando, sai na rua, ele vai ser atropelado na avenida. Se ele escapa da sua casa e sai correndo, se você chama ele e sai correndo e vai embora, ele pode ser atropelado numa rodovia. Se você está brincando com outros cães, você leva o seu cachorro para brincar numa praça, e aí do nada ele se assusta com alguma coisa que tem nessa praça, no parque do Ibirapuera, na Praça Milão, ali também, no Morumbi, na Vinícius de Moraes. Tem lá vários cães brincando e do nada ele sai correndo e você chama, ele não volta, ele vai ser o quê? Atropelado. Então, é o comando mais importante que você tem que ter, tá? Na relação com o cachorro, é o comando aqui. Por isso que tem que trabalhar muito essa estimulação dele ter associação. Ação é o nome, ou comando aqui. Ou aqui. Ou vem. E aí, a ação, quando ele tem essa ação, vai existir o quê? Uma consequência. E qual consequência que ele tem que aprender? R mais. Reforço positivo. O que acontece? Muitos cães, quando eu era menino, cães escapavam de uma casa. Aí eu até comentei também numa das lives, o dono saía com uma chinela na mão ou com uma cinta na mão, pegava o cachorro e punia o cachorro. Usava meios punitivos. O cachorro continuava fugindo, porque o cachorro não entendia por qual motivo ele estava sendo punido, né? Então, o meio que você consegue e o caminho que você consegue já condicionar através do condicionamento operante, isso aqui é condicionamento operante. Inclusive operante. É trabalhando o R mais já desde filhote na cabeça dele, através dessas estimulações que eu passei para vocês. Então, o comando aqui é o mais importante de todos dentro do feijão com arroz, tá? Aí tem o comando de proibição. O que que eu uso como comando de proibição? O que que eu uso
uso no comando de proibição? Eu uso eu uso ei, eu uso Então, eu uso vários gatilhos verbais, que aí eu escolho qual que eu vou estar utilizando para ensinar o cachorro a entender o comando não. Eu não uso a palavra não, porque a palavra não, sempre numa conversa, eu posso mencionar a palavra não. Então, se eu estou conversando com alguém e se eu menciono a palavra não, se o cachorro foi treinado a entender que não é uma proibição, ele pode muitas vezes, tipo, o que eu estou fazendo? Estou aqui deitado, quieto. Então, eu não uso o comando não. Eu uso uma palavra de proibição. Eu queria algum gatilho que ele vai entender que ele não pode continuar fazendo aquilo que eu quero que ele mude. Como que eu faço isso? Tá? Eu faço como? Eu uso um pote de ração, com pouca ração. Aí eu tô aqui, ó. Com ele aqui, ó. Vamos imaginar que ele é um cachorrinho. E aí eu libero ele na guia. E aí que eu tenho aqui? Eu tenho uma ração que ele vai gerar uma posse. Alimento. E aí eu faço o quê? Eu tenho no meu bolso aqui, eu tenho salsicha de peru, peito de peru. Eu tenho alguma coisa que é mais gostosa do que ele tem aqui no pote. Aí eu libero ele pra cá, libero ele lá, aí eu falo pra ele assim, aí ele tá lá comendo. Aí eu recolho a guia retrátil, eu puxo ele e faço ele vir, induzindo ele. Quando ele vem, eu dou. Aí libero de novo lá. Aí ele vai perceber, peraí, ele tá com alguma coisa que é muito mais gostosa do que essa ração que eu tô comendo. Aí ele vai lá, come a ração e aí eu vou lá e começo a observar. Ele abandonou na hora a ração. Ele olhou para mim, eu clico e dou a comida aqui na minha mão. Aqui. Ele vem aqui na minha mão e eu dou. E aí eu vou fazendo isso várias vezes, criando uma distância. Se o cachorro gosta de brinquedo, eu faço o quê? Eu coloco, eu libero ele aqui. E aí eu faço o quê? Na liberação aqui. Ele tá lá. Ele veio pra mim, eu jogo a bolinha por debaixo das minhas pernas ou jogo a bolinha de lado. Então aí eu dou pra ele a bolinha, que vai correr pra cá, no sentido 100% ao contrário. Eu dou a bolinha e depois que eu dou a bolinha pra ele, eu troco a bolinha por comida. Aí eu faço troca e dou a comida. Então aqui ele teve o R+, que foi a bolinha que apareceu primeiro, e teve o super R+, que foi o petisco, né? E aí eu começo depois a trabalhar tudo que gera distração, impulso, aí eu trabalho e faço ele aprender. Quando ele ouviu ele volta para mim. Então esse ele cria um formato como se fosse um aqui. Então, aqui, volta para mim. Alguma dúvida, Diogo, aqui? Da minha parte, não, Glauco. Pessoal de casa, bem explicada essa parte. Alguma dúvida até o momento aí? Fiquem à vontade agora para falar, fazer perguntas para o Glauco aí sobre esse tema que ele está falando aí. Tranquilo, pessoal? Vamos lá. Pode seguir, Igor. Vamos lá, Target. Target. Então aqui é uma cama, pode ser cama, ó. Cama, pode ser um EVA, pode ser um madeirite, né? Cama, EVA, madeirite. Aí o que acontece? Aí eu tô aqui, né? Aí acontece. Quando eu tô aqui, né? Com um cachorro. O cachorro tá aqui, ó. Vou desenhar um cachorro feio aqui.
Eu preciso fazer o cachorro para ensinar esse comando. Aí, mesmo esquema, lá dentro do ambiente controlado, de 7 a 10 dias, eu vou criar uma codificação. Então, eu vou estar fazendo uma repetição acontecer aqui, ó. Repetição, certo? E aí, eu vou pegar a alimentação e vou começar pertinho, eu vou jogar a ração para comer aqui. Aí, foi lá, joguei a ração, tudo na guia, tá? Comeu. Aí eu tiro, jogo a ração de novo, deixo comer, faço várias repetições aqui no target. Aí depois que ele já começa a deduzir, após os treinos, a dedução vai acontecer já no terceiro dia de treino. Já vai acontecer a dedução. Aí eu faço o quê? Eu começo a pedir para ele ir para o target, dando o nome para o comportamento. Aí ele vem pro target correndo. Quando ele vai pro target, eu peço o comando deita, que eu já instalei nele. Aí ele vai deitar para mim. E aí, quando ele deita para mim, eu começo a marcar o reforço aonde? No meio das duas patas dele. Então, ele está deitado na caminha, eu coloco a ração no meio das duas patas dele. Então, o que que existe? Aqui existiu uma ação, consequência, reforço, certo? Então, tudo aqui existiu uma ação, consequência e reforço. Então, aonde eu vou estar utilizando esse target? Esse target aqui eu pergunto para você, Diogo, aonde eu vou estar usando ele? O quanto ele é importante para mim? É, em todos os momentos do aprendizado dele. Dessa parte para frente, dessa etapa aí para frente. Receber visita no meu apartamento. Ele vai ficar no target. Visita na minha casa, vai ficar no target. Quando eu vou sair de casa com o carro, eu bati o dedo no controle, abri o portão, ele vai escutar o barulho do motor. Ele corre para o target. Quando eu chego em casa, ele escuta o portão abrir, ele corre para o target. Então, tá passando um cara estranho na frente de casa, o meliante, ele tá na guarda, mas ele tá na posição do target. O target que ajuda a fazer o cachorro entender que ele não pode morder ninguém na rua, que ele tem que ter um posicionamento de autocontrole, que ele só pode morder se tiver uma invasão da pessoa na casa, se ele é treinado para segurança e também para guarda, né? Então, o target, ele vai estar ajudando até mesmo o cachorro a aprender a deitar um tempo maior, de 1 hora e meia, 2 horas, posição de deita, posição de descanso, para socialmente, quando você for levar ele para um shopping, para algum lugar, esse deita fica que você vai pedir para ele fazer é um target. E esse target aqui, ó, eu consigo iniciar com uma caminha e posso chegar a um ponto de fazer uma tampinha dessa, aonde eu colocar, se torna um target. Então, eu vou sair e vou para o shopping. Eu coloquei lá a tampinha, ele fala o lugar. O cachorro vai lá para o lugar na tampinha e fica deitado. Se vocês dão uma olhadinha nesse meu Instagram, Glauco Lima Treinador, eu uso uns targets que são as tampas dos copos da Starbucks, né? De cappuccino. Então eu deixo lá as tampinhas. Onde eu coloco a tampinha branca, as minhas cachorras são treinadas a ficar. Então o target você consegue fazer inúmeros comportamentos, entendeu? A guria mesmo, ela faz a guarda de objeto, ela fica no target, e aí tem uma bolsa aqui, ou tem uma carteira aqui. Então tem dois caras rodando, tentando pegar a bolsa dela. Então ela entende que o target, inicialmente, é o que está ensinando ela a fazer uma guarda de objeto. Futuramente, eu tiro o target e só deixo o objeto.
Isso é utilizado no esporte chamado ringue sport francês ou mundial ringue belga, né? Que são mais feitos com Malinois, com pastor holandês, né? Mas a base inicial se dá início com o target para depois se transferir para um outro comportamento. Agora, essa parte entendeu, Diogo? Sim, Glauco. Vamos lá. Bem explicado, muito bom. Vamos lá. Guarda de recurso. Vamos lá. Guarda de recurso. Cachorro que não entrega a bola, cachorro que rosna quando chega próximo da comida. Qual que é o maior, qual que é a maior dificuldade? Quanto tem lá o dono? Ô, Paulo, essa é para você, tá, Paulo? Aí ele joga. Ele joga o brinquedo e aí o cachorro se liga, o filhote se liga, que o dono dá muita importância por esse brinquedo. E aí, quando o cachorro começa, filhote, sair de lado, ele já está dando sinais, que a gente fala em calm signals, de posse de recurso, possessividade, e não quer trocar. Então, como que você tira esse comportamento que não houve aprendizado? Então, o Paulo não ensinou para o cachorro devolver na mão. O Paulo sempre brincou. Ele demonstrou alguns comportamentos que houve isso daqui, ó, gaps. Houve gap. Então, eu não sei o nível que o cachorro do Paulo tem a posse, se é na brincadeira, mas, não falando do cachorro do Paulo, mas tem muitos cachorros que geram posse por brinquedo, da mesma forma que gera posse por comida e parte para cima para morder. Não pode passar ninguém ali do lado. Eles começam a rosnar, mostram as presas e parte para cima. Como evitar isso? E como corrigir isso? Tá? A partir do momento que você começa no ambiente controlado, você tem que corrigir isso para um ambiente controlado. Dentro da garagem, enfim, ambiente controlado. Ambiente controlado. E aqui está o Paulo. Paulo está aqui. O que que o Paulo tem que ter? Um brinquedo? Não. O Paulo tem que ter de 3 a 4 brinquedos com ele. Os brinquedos têm que ser iguais. Não podem ser brinquedos diferentes. Aí, o que vai acontecer? No ambiente controlado, o Paulo jogou um brinquedo para cá, nesse sentido. O cachorro pegou o brinquedo e não quis devolver. O que o Paulo faz? O Paulo ignora a ação do cachorro. Então é o quê? Ação. Ignora. Aí o Paulo começa na mão dele, ou com uma cordinha, com um brinquedo amarrado, ele começa a brincar no sentido contrário. Aí o cachorro pode vir próximo e largar o brinquedo. Quando largar o brinquedo, o Paulo dá o outro para ele, dá uma brincadinha. Aí largou aquele. O Paulo já sai para cá, ignora o que está na boca dele e começa a brincar com o outro. Aí o cachorro vai se ligar que todo momento o Paulo está com o mesmo brinquedo. O que que o Paulo fez aqui? O Paulo, ele não está dando mais consequência, reforçando a atenção de ficar tentando tirar da boca dele. E o que o Paulo está fazendo? O Paulo está começando a mostrar que para o cachorro é muito mais divertido ele aprender a trocar, tá? Seria interessante, Diogo, o Paulo, após a minha explicação, entrar na live para acertar melhor isso, para eu também estar respondendo melhor para ele, tá? Então, inicialmente, é feito com o sistema de troca para o cachorro aprender a trocar no ambiente controlado. Se é comida, se o cachorro parte para cima das pessoas
Ou o filhote já desde novinho, ele rosna, ele já tem comportamento de possessividade, eu faço o quê? Eu vou alimentar o cachorro sempre com três potes. E aí eu faço o quê? Eu ensino para ele desde novo que quando eu chegar nesse pote aqui, vai ter comida no outro. Eu estimulo o cachorro a se afastar. Aí ele corre para cá. Aí ele comeu aqui, aí eu venho, eu jogo de propósito grãozinho para ele comer aqui, não muito. Eu jogo uns quatro grãozinhos. Só que quando eu joguei quatro grãozinhos, eu já joguei ali do lado um pedaço também de salsicha junto com ração. Aí eu vou com a minha mão, filhote, tá? Eu vou com a minha mão aqui e coloco a mão aqui quando tá acabando. Aí o que que vai acontecer? Ele começa a entender que quando eu vou com a minha mão aqui, ou vou com um cabo de vassoura, quando tá acabando, ele tem que correr para cá porque tem algo mais gostoso aqui. Então, o que que eu tô fazendo? Eu tô usando R+, fazendo ele trabalhar o cognitivo dele de entender que a minha mão, ele não vai perder. A minha mão é um aviso, ou a vassoura, ou pode ser uma colher de madeira de fazer comida, enfim. A minha mão indo lá, ele vai ter um aviso que ele tem que partir para o outro pote que tem algo mais gostoso ali. E esse treino aqui, ele fica muito mais poderoso quando você treina com duas pessoas. Tá? Então, o formato de você quebrar, de você treinar o filhote para não ter problema de posse com comida é esse. Se ele já demonstra, já desde bebezinho posse, esse é o formato que eu aplico. Se ele está tendo posse de não querer devolver o brinquedo, tem que controlar. Tudo nasce no ambiente controlado. Ah, mas eu tenho o meu quintal, que é o ambiente controlado. Aqui é a garagem da minha casa. Garagem da sua casa? Está fugindo de você? Vai para um espaço menor. Ah, não funciona. Vai para um espaço menor. É isso. Você tem que fazer o cachorro entender que a troca acontece sempre de ganhar e nunca pode perder. Certo. Glauco, eu tô com o Paulo. Aí chamei ele tá aí na. Isso, Paulo. Boa noite, Paulo. Tudo jóia? Paulo, aproveita aí, tire tuas dúvidas com o Glauco aí. E eu desde já, obrigado pela participação aí. Alô, Paulo? Paulo? Cadê o Paulo? Dê uma olhadinha, Paulo, no teu áudio. Se ele, acho que está fechado o teu áudio. Pessoal, enquanto o Paulo arruma o áudio dele aí, muita gente nova seguindo, acompanhando a live aí, lembrando que o propósito da nossa live é passar conhecimento gratuito para todos, para os tutores, para os criadores, contando aí com a vasta experiência do Glauco. E de forma gratuita, pessoal, de forma gratuita. E acompanhe o Glauco Lima, treinador, lá no YouTube. Lá tem vários vídeos do Glauco ensinando passo a passo como iniciar os treinamentos, desde o básico, aos truquezinhos, aos trabalhos de guarda. Então lá tem vários vídeos. E o mais importante, de forma gratuita, pessoal, e de fácil aprendizado. Então, quem acompanhar lá
e fazer esse trabalho em casa, vai perceber que é muito rápido o resultado, porque tem muita técnica envolvida, né, por trás desses vídeos aí. Tudo que o Glauco passa ali são dos anos dele de experiência. E como eu falei, pessoal, o mais importante é que é de forma gratuita. Hoje, se você for contratar uma pessoa aí para estar dando esses cursos, tem um valor significativo, e vale, porque tem todo um conhecimento, mas o Glauco aí, ele se dispôs a ajudar principalmente a nossa raça, porque o tema é Australian Cattle Dog, e todas as lives nossas têm um tema, certo? Então eu quero agradecer o Glauco aí pelas informações, por todos esses dias aí que ele tirou o tempo para passar para nós, e agradecer o pessoal que está em casa aí nos acompanhando. Tá? Eu acho que não deu muito certo aqui com o Paulo. Paulo, só vou pedir para você sair, então, para nós darmos continuidade aqui na live com o Glauco, beleza? Obrigado aí pela participação, hein? Então, Diogo, o que eu expliquei hoje aqui, tá? Para todos, para a gente finalizar também a live, eu expliquei o que é o feijão com arroz. Né? O feijão com arroz para você ter um cachorro obediente. Então, explicando que os criadores que só querem vender cachorro, fazer fotinho, fazer vídeo, eles vão perder mercado, tá? Porque as pessoas, elas querem ter, né? A pessoa que quer ter um cachorro, ela quer ter essa troca, né, com o criador, quer continuar essa relação com o criador. Ela não quer comprar o cachorro do criador e só curtir o cachorro e tchau. Né? Ela quer ter, continuar essa relação. Se você não entendeu essa minha mensagem, que está assistindo o criador, eu vou pedir para você comprar um livro chamado Tribos. Livro chamado Tribos. Então, o Tribos fala que você tem que ser líder de uma comunidade. Como você vai conseguir influenciar ela, dando para ela todo passo a passo. Né? Então, quem conseguir ler esse livro chamado Tribos, vai conseguir entender essa mensagem que eu estou procurando passar para vocês. Anotou aí hoje, Diogo? Anotado aqui. Pessoal de casa, aproveita e anota aí, ó. Livros Tribos. Livro Tribos. Livro Tribos. O Paulo aqui, ele está agradecendo você aí, Glauco, pelas informações, mas era aquela a dúvida dele, ele não conseguiu liberar o áudio dele para poder entrar na live. Obrigado, tá, Paulo, pela participação aí. Então, eu expliquei sobre a aprendizagem dos cães, como você consegue estar dando início ao treinamento. Eu já expliquei o que é o feijão com arroz, tá? Que seria o cachorro andar junto, sentar, deitar, ficar, vir aqui, né? E também expliquei para que serve isso, né? Para que serve, para evitar acidentes, para você ter tranquilidade, você ter uma boa comunicação, você ter seu cachorro que você possa viajar com ele para qualquer lugar, e o cachorro também se comporte socialmente. Então, toda a live foi estruturada o que é, como é e para que serve. Diogo, você tem mais alguma dúvida? A gente pode fazer o fechamento já? Glauco, da minha parte, tranquilo, tá? Super bem explicado, até o pessoal estava colocando aí nos comentários aí, sobre a excelente explicação tua. Pessoal de casa aí, alguma dúvida? Essa é a hora, esse é o momento, tá? Vou esperar aqui, aguardar um minutinho aqui, se vocês têm mais alguma dúvida, para nós encerrarmos aqui a live de hoje com o Glauco, certo? Aproveitem, pessoal, fazer a pergunta aí. Que aí eu já repasso pro Glauco. Pessoal, eu quero agradecer muito hoje, vários participantes aí da live,
nos acompanhando, pessoas novas na live, achei muito interessante, vários alunos aí dos cursos de agrária da nossa universidade aqui, pessoas de todos os lugares, muito obrigado por nos acompanharem aí. Só lembrando, pessoal, nós tínhamos combinado de fazer essas lives todas as terças-feiras, certo? Às 8 horas. O que, que vai ter de mudança agora, daqui para frente, pessoal? Essas lives vão acontecer todos os dias. Amanhã teremos live, depois da manhã teremos live desse mesmo método de explicação do Glauco, com cada dia um tema, tá? O Glauco, ele está aí, ele é um empresário, como eu falei, e ele está com a agenda dele lotada para futuros meses aí para frente. Então, nós vamos trazer para todos os dias agora a live. Então, todos os dias vai ter a live. Nós vamos, eu acredito que nós vamos ter umas 8 lives aí, isso, né, Glauco? Isso. E aí, todos os dias vai ter live, tirando as dúvidas dos senhores, para que possam treinar os seus cães, fazer esse trabalho aí que o Glauco está se empenhando aí, passando o conhecimento dele para nós aí. Glauco. Boa noite a todos. Bom descanso, então, porque eu acordo cedo e o sol não está batendo no mim já. Isso aí. Glauco, muito obrigado de coração aí por mais essa live. Terceira live nossa, teremos uma sequência pela frente. Muito obrigado pelas informações. Estaremos aqui amanhã no mesmo horário e no mesmo canal. Obrigado a todos. Boa noite. Obrigado a todos que estão curtindo a ideia. Até a próxima. Até. Pessoal de casa aí, muito obrigado por acompanhar a nossa live. Só lembrando, amanhã teremos live novamente, então vai ser todos os dias agora, até terminarmos essa sequência de lives aí, certo? O meu muito obrigado a todos aí que ficaram na audiência da live. Até amanhã e com tema novo e um novo aprendizado sobre os cães. Tá bem? Pessoal, um forte abraço, fiquem com Deus.